A vida é assim, semente que cai, fonte de paz para o amanhã. A vida é assim, medo do depois, tempo de amor. Vida tem um fim no progresso ideal, mas a vida tem o dom de ensinar a sonhar bem real. A vida, enfim, é reencontro, a vida é luz e pranto. A vida é assim, semente que cai, fonte de paz para o amanhã. A vida é assim, medo do depois, tempo de amor. A vida tem o dom de ensinar a sonhar bem real. A vida, enfim, é reencontro. A vida é luz e pranto. A vida é se buscar. A vida, enfim, e pranto, a vida é se buscar. A vida é assim: nascer, crescer, morrer, renascer, progredir sempre. Tal é a lei. Hoje nós estamos aqui, reunidos, não fisicamente, mas de corações, unidos, para homenagear um amigo muito querido, um músico genial, um compositor fantástico, mas, acima de tudo, uma pessoa sem igual. Qualquer menção que possamos fazer aqui será pouco para homenagear nosso querido Joelson, que, através das suas canções, nos convidou a abrir nossos corações, a seguir os bons caminhos, a refletir em paz. A sua presença amiga sempre nos trouxe essa sensação, esse carinho. Então, nessa noite, nós vamos juntos aqui vibrar, nos emocionar bastante, com depoimentos, com amigos cantando suas canções, com vídeos recordando, e com a vibração de todos vocês que estão aqui no chat. E eu já vou dar uma boa noite aqui para o pessoal, que já, enquanto eu conseguir controlar alguma coisa do chat, né? Porque ele está muito animado aqui. Então a gente já vai registrando, até para baixar um pouquinho aqui a emoção. Às vezes a gente fala que a gente precisa fazer exercício para sensibilizar, de vez em quando tem que fazer um para dessensibilizar, né? Senão já viu. A gente não aguenta aqui. Então aqui, olha a presença do nosso queridíssimo Iedo Pavani. Um abraço, meu amigo. Gutenberg, daqui a pouco vai estar com a gente aqui também. A Marina Teixeira, boa noite, minha querida. Claudinha, lá de Curitiba, que também vai participar conosco aqui.
O meu parceirão, o Júnior Vidal, uma das vozes mais marcantes. Olha quem tá falando, é o Júnior Vidal, né? Carolina, minha querida, minha poetisa fantástica. Você não teve o prazer de conhecer o Joelson? Eu vou dizer o seguinte: alguns bilhões de pessoas são privilegiadas por viverem no mesmo planeta que o Joelson viveu, mas alguns são muito mais privilegiados que tiveram a oportunidade de conviver com ele, né? Eu sou muito grato a Deus por isso. Ana Paula aqui, dando boa noite. Meu querido Rodrigo Góes, um abraço, meu irmão. Edivaldo, há quanto tempo, meu amigo? Um grande abraço para você também. Jaqueline Lupo, boa noite também. Minha querida Sônia Alves Leite, né, mãe do nosso querido Fábio Leite. Orion, há quanto tempo, meu irmão? Também outra figura carimbada dos tempos de Comerge, né? Olha quanta gente aqui para homenagear o nosso amigo, né? Cida, minha querida, um beijão para você, um abração aí para o Silvio. A Rosilda Silva. Gente, eu tô. O Edmar, o Marcelo. Sejam todos muito bem-vindos, né? Justa e merecida homenagem, né, gente? Vamos, qualquer coisa que a gente fizer aqui vai ser pouco pelo que ele merece. Bom, vamos lá então, né? Vamos dar início aqui. Tem mais gente aqui para registrar aqui a entrada. Eu não sei se eu vou conseguir dar conta desse chat, galera. Confesso a vocês, para minha felicidade, né? Já tem gente abessa aqui. Então, à medida que a gente for evoluindo aqui, eu vou colocando as mensagens, vocês me perdoem, né? Mas é uma noite de muita emoção. Como eu comentei com vocês que nós vamos trazer aqui alguns amigos cantando algumas canções, enquanto anfitrião designado para esse processo aqui, eu vou abrir os trabalhos, tá bom? Cantando aqui para vocês ao vivo uma das mais belas canções do nosso querido Joelson. Uma canção chamada Vida. Pudesse o tempo voltar e então reparar a dor que eu causei ao despertar do querer sem amar, por não saber o que é viver e agora. Dizer, chorar, confessar já não é o bastante. Hoje é recriar o amor, retirar a mágoa e a dor, limpar seu coração. Com uma mensagem de irmão ao seu lado, vida, vida. Se eu pudesse o tempo voltar, então reparar a dor. Eu causei ao despertar do querer sem amar, por não saber o que é viver e agora tentar dizer, chorar, confessar. Já não é o bastante hoje, é recriar o amor,
é tirar a mágoa e a dor, limpar meu coração com uma mensagem de irmão ao seu lado. Consegui chegar até o final. Ah, essa música é belíssima, né? Eu agora, gente, essa aqui é uma iniciativa, né? A nossa transmissão aqui é feita pelo canal do Clube de Arte, né? Da qual eu faço parte. Então eu vou convidar aqui o meu chefe do Clube de Arte, né? Para trocar uma ideia comigo aqui e me fazer companhia para não ficar sozinho. Então eu vou convidar aqui o meu amigo Fábio Peluso. Por favor, Fábio, junte-se a mim aqui. Boa noite, meu amigo. Sardinha, eu sou do Centro Espírita Ibirajara, então aqui tem chefe, né? Chefe de tribo, né? Chefe dos indígenas, chefe dos caboclos. Então. Agora, no nosso chefe. Modelo aí do clube, tem só o que fica mais preocupado, né? É uma honra então. Para nós estarmos aqui. Você está me ouvindo bem, Sardinha? Sim, bom e alto som. É uma honra estarmos aqui abraçando os companheiros. Eu estou vendo também pelo chat tantos companheiros que estão aqui vibrando pelo Joel. Eu acho que isso é muito importante, talvez mais para nós do que para ele, né? Porque com certeza já amparado, já acolhido por tudo que ele fez, por tudo que ele construiu. E nós também aqui é que bebemos nessa fonte cristalina que foram as palavras, né? A voz já melodiosa do Joel, que vibra nos nossos corações há mais de 30 anos, né? Assim, essa gratidão é como irmão de doutrina, como trabalhador do Clube de Arte, que ele viu nascer, né? Tivemos a honra de lançar o CD do Joelson, Bons Caminhos. Tivemos ele como trabalhador da nossa casa. Então, assim, são muitas emoções que estão se agrupando e gratidão a você também por estar capitaneando essa turma de trabalhadores da arte espírita. E é um congraçamento para todos nós, principalmente nesse ano que o Clube de Arte vai completar 25 anos. E hoje, pessoal, para quem não sabe, né, mesmo para quem vai participar, até para o Fábio, né, tudo será uma surpresa, né, Fábio? Aqui é tipo o final de Game of Thrones, né? A gente não divulga aqui, não manda spoiler, nem para quem vai participar, para que as emoções sejam, né, também vividas por todos que estamos aqui. E falando um pouco no Clube de Arte, né, pessoal? Pessoal, poxa, o Clube de Arte, como é que anda o Clube de Arte? Ainda existe, né, Fábio? E a gente vai esse ano, né, com a pandemia, muitas atividades, né, como nós estamos fazendo agora, essas lives, já fazem parte da nossa vida, né, Fábio? Com certeza. Então, antes da gente iniciar, a gente vai fazer logo uma propaganda aqui, que a partir de março a gente vai iniciar um programa nesse mesmo horário de hoje, quintas-feiras, 20h30, chamado Canções em Foco. Tá? Qual é a diferença do Canções em Foco para as lives, né, que a gente tem, entrevistando artistas, cantores, espíritas, né, como eu já fui entrevistado em várias? Como diz o próprio nome, o foco estará na obra, não tanto no artista. Então, nós teremos aqui compositores que estarão conversando sobre suas canções. Então, sabe aquela música que você tem aquela dúvida, né? Pô, essa letra aqui eu não entendi bem. O que será que ele quis dizer com isso? Né? Não, essa letra aqui é meio estranha. Será que eu estou entendendo? Em que condições elas foram feitas? Então, em cada quinta-feira, a gente vai ter aqui um companheiro, um compositor, que vai escolher algumas canções para esmiuçar bem, contar a história dela, né? Detalhes da letra, e também atender o pessoal do chat com dúvidas pontuais. Tá? Então, a partir do dia 2 de março, a gente vai começar esse programa. Se você não é inscrito ainda no canal do Clube de Arte, se inscreva, ative o sininho, né, para ser comunicado que nós teremos momentos aí muito bacanas. Sardinha, talvez a perda física da presença do Joel tenha acelerado esse processo, né? Porque nós estamos falando nisso já há algum tempo. Né? E agora poderíamos já ter, né,
programas registrando detalhes, né, ditos pelo próprio Joel. Se hoje vamos Sim, ter que... Já tá, ele estava na lista, né? Vamos ter que nós mesmos falarmos dele um pouco para que isso fique registrado para a posteridade. Agora, com relação ao trabalho do Joelson, né? O Fábio sabe disso. Na semana passada, por coincidência, eu estava muito em função do Joelson, por dois motivos. Eu encontrei o exemplar do CD do Joelson que eu tinha aqui em casa, eu tinha sumido na mudança, e estou subindo lá para o Spotify, para as plataformas digitais. Né? Como eu fiz aquele movimento ano passado, e isso faltava do Joelson, porque eu não achava o CD. Então, em breve, ele vai estar disponível aí, pessoal. Fique de olho, acompanhe. Em breve, vocês vão poder ouvir aí no Spotify, Deezer, YouTube, aquele belíssimo trabalho do nosso amigo. E em breve também teremos o livro de partituras do Joelson, né? Também conhecido como Songbook. Faltam poucas músicas para a gente finalizar, para todo mundo poder tocar as músicas do Joelson. Né? Ô Sardinha, a Cláudia está colocando aqui a possibilidade do Clube de Arte relançar o CD. Ó. É isso aí. Está um pouco complicado hoje, Cláudia, né? CD, pessoal. Por conta das fábricas, né? Mas vamos estudar com muito carinho essa possibilidade, mesmo que seja de fazer algumas cópias, né? Homenageando o nosso companheiro. Uhum. Interessante, rapaz. Aliás, eu vou até fazer um apelo quem estiver assistindo aqui. A última vez que eu falei com ele, né, por telefone, ele estava todo animado, que tinha acabado de voltar de uma gravação onde tinha gravado várias músicas novas. Ele falou que ia me mandar, mas não mandou. E aí eu não sei onde ele gravou, com quem, né? Se você souber e conhecer o cara desse estúdio aí, para esse material não se perder, a gente aproveitar isso aí. Mas vamos seguir, né? Fábio, eu tenho um presentinho para você aqui. Olha, rapaz, já passei dos 60. Calma. Um presentinho aqui com o nosso amigo Joelson. Vê se você se lembra desse dia aqui.
Você está em Ibirajara, né? Essa voz tem que ecoar aí dentro, né? É, meu amigo, você maltratou a gente aqui. É muita emoção, né? Esse evento foram os 10 anos do Clube de Arte, então há 15 anos Isso, nós há 15 tínhamos os anos. dois aqui conosco e agora estão reforçando, né, o coral que canta e que sente a música espírita, né? É isso aí. E agora, Fábio, vamos começar com algumas apresentações aqui. Só que a próxima apresentação, próximo, né, convidado que a gente vai colocar aqui, me mandou um zap agora há pouco. Ficou preocupada porque ela só cantou e esqueceu de falar. Então ela me pediu aqui. Gente, tem um monte de gente me mandando WhatsApp agora, pessoal. Desculpa, não vai dar para responder. Tem até áudio aqui. Cadê ela? Uma moça chamada Rosália Romão, você conhece? Mandou para mim aqui: Sardinha, Muito. meu querido, eu me dei conta de que saí cantando e não falei nada sobre o Joelson. Dou uma chance para ela, Fábio, o que você acha? Com Vou mandar aqui o certeza. recado, vou dar um recado aqui. Mas, por favor, se puder e lembrar, diga que Joelson sempre me aproximou de Jesus, porque sempre falou de Jesus com muita intimidade. A admiração é imensa e a escolha por reflexão é também a certeza de que a missão dele é essa, a de aproximar de Jesus todos nós, né? Então canta aí para nós, Rosália. Dois, três. Nesse momento de prece, emoção, eu sinto Jesus tão presente em você. Esse mar de brandura e tento estar perto do seu coração, unir nossos passos na prece, entender. Estar com Jesus no é amar, é sonhar, encontrar, é sofrer. Então me levo a pensar no meu viver, refletir. Refletir em nesse momento de prece, emoção, eu sinto Jesus tão presente em você que está. Nesse mar de brandura tento estar perto do seu coração, unir nossos passos na prece, entender que estar com Jesus. É sonhar, encontrar, é sofrer. Então me levo a pensar no meu viver, refletir, refletir em paz. Jesus me refletir, refletir em paz.
E aí, pessoal, curtiram? Rosália não falou, mas disse tudo com a música, né? Uma versão maravilhosa. Obrigado, Rô. Rosália, a senhora está trabalhando, né? Muita gente mandou vídeo. Alguns por conta de disponibilidade, por conta de trabalho e tal. Outros porque acham que não vão aguentar a emoção, né? Eu sei que foi difícil para mim aqui Maravilhosa, também. né? Maravilhosa, Rosário, e capitaneia o grupo que atua, né, de Campo Grande, aqui no Rio de Janeiro, um movimento maravilhoso e que nos emociona bastante, né, Sardinha? Exatamente. Agora, gente, é não sei, muita gente acha que não sabe que o Joelson, ele fazia parte de um quarteto, sabia disso, Fábio? Isso para mim é novidade. Olha, eu vou chamar aqui agora três convidadas de uma vez só para falar com a gente. Agora é ao vivo, a live, né? Minha querida Ana Reis. E a minha querida Maria Cristina e a sua irmã, que eu não lembro o nome. Muito bem-vindas, minhas queridas. Maria Opa! Inês. Maria Inês, obrigado. Você mencionou ali, mas a minha memória hoje em dia dura 5 minutos. Ana, muito obrigado também pela sua presença aqui. Vocês três, né? Vocês fazem um trabalho lindo junto com o Joelson. Isso deixa a gente bastante feliz, né? E eu queria que vocês falassem um pouquinho. Eu sei que a Maria Cristina e a Maria Inês convivem com o Joelson desde a época da mocidade, não é isso? Lá na Legionária de Maria. Botaram aquele menino nos eixos. Foi isso? Quem somos nós? Olha, Aquele obrigada, Sardinha. fanfarrão. Primeiramente, muito obrigada pelo convite, muito obrigada por essa linda homenagem que está sendo feita pelo nosso grande amigo Joel, seu grande irmão. São 43 anos de convivência com ele, a gente se conhece desde Nossa. solteiro, né? Desde solteiro. E essa amizade foi crescendo cada vez mais. São 43 anos de coral, né? Nem também, né? 43 anos de coral, porque De com o Joel coral, não, jamais. mais, tem razão. São Joel é 43 anos muito de mais, né? coral. Lá Mais atrás ainda, eu já perdi a conta, né? Então, digamos, atrás. quase 50 anos de convivência, né? Então, e falar de Joelson é cantar, cantar, cantar e cantar, né? Como está desde o começo sendo feito nessa homenagem grande para ele, muito merecedora. Então, a gente tem que mais aqui cantar e falar muito bem de Joelson, com música, muita música, agradecer a Deus essa oportunidade linda, maravilhosa que ele nos deu de conviver com esse grande músico, compositor, amigo. Tranquilo, que a gente até hoje ainda não conseguia aprender essa tranquilidade que ele tinha, que ele passava para a gente, né? A gente vai aprendendo aos poucos, mas realmente, falar de Joelson é até difícil agora, né? Um pouco, a gente está ainda muito bastante emocionado, né, É, imagino. pela situação, mas a gente vai segurando em Deus, né, pedindo a Deus forças, porque a doutrina nos ajuda bastante nessa questão. E eu queria passar a palavra para minha irmã, que ela quer falar também, para mim, né? Senão a gente não dá tempo de todo mundo falar. Mas falar de Joel, isso é isso. Fique Falar de à vontade. amor, falar de gratidão, falar de canção. Eu queria dizer que Joelson, realmente, repetindo, reforçando as palavras da minha irmã, né? Joelson foi assim, foi um irmão, né? Um irmão nosso mesmo, conviveu, vocês vão aguentar falar, viu, gente? Mas assim, ele foi um irmão nosso, conviveu com a gente aqui na família, foi muito próximo de nós, caminhou junto conosco em vários aspectos, na doutrina, né? Nos ensinou muito também, nos trouxe essa. Nos deu essa calma, nos apresentou essa calma, né? Essa calma na vida. E assim, junto com a nossa família, ele caminhou também nas legionárias, ele no coral, né? Porque, como minha irmã falou, 43 anos de coral, mas junto com o Joelson, muito mais. Caminhou com a gente e continuou caminhando. Então, ele tinha muitas histórias, né? O Joelson contava muitas histórias. E eu sempre digo assim, Joelson, por mais que ele repetisse aquela mesma história 500 vezes, a gente nunca cansava de ouvir. Não é? Então ele sempre tinha as histórias dele para contar e tinha as histórias das músicas também, que lamento muito não ter escrito tudo, né, detalhadamente aquilo tudo que ele nos contou. Alguma coisa fica na mente da gente, mas muito nos escapa. Mas enfim, a gente vai, né, depois a gente vai tentar ver se consegue resgatar isso na memória de alguma forma.
Mas é isso, é falar do Joel, é falar desse, e da banda, exatamente. Mas eu vou deixar para a Ana. A banda, eu vou deixar para a Aninha falar também, mas foi a só para iniciar. Caracterizou a gente para dar esse diferencial. Exatamente. Né? Coral, a gente está aqui dividida com a parte do trabalho dele no coral com a gente, né, voluntariamente, esses anos todos acompanhando. E eu estou representando aqui o começo da nossa banda, né? Nós começamos com o nome de Quatro Nós, Nós Quatro, mas tivemos que mudar o nome da banda, mas assim, começamos, iniciamos com esse trabalho, eu acho que em 2012 a gente começou a pincelar, éramos nós e Catarina, né, nós três e a Catarina, e depois entrou a Aninha, né, no lugar da Catarina, mas foi assim, uma história também muito bonita, né, da qual estávamos, assim, engatinhando ainda, né, mas como amantes da música, estávamos, assim, levando, né, essa mensagem musical bem eclética, né, através de bossas e sambas e pagodes, enfim, né, pop popular. Posso botar um trechinho aqui? Pode. Olha vocês aí. Olha só, pessoal. Só um trechinho para não tomar bronca para o direito autoral depois aí. Antes de ser notificado. Agora a Ana, hoje eu conversei bastante com ela, né, Ana? Isso. Fala um pouquinho aí, querida, antes de eu mandar um presentão que você me mandou hoje aqui. Pois é, enfim. Muito difícil, né? Mas a gente segura na mão de Deus e vai. Então, eu queria começar a minha fala agradecendo a todos, né? Então, prezados irmãos, boa noite. Com sinceros votos de paz e bem. É muito desafiador falar de um amigo tão querido, sem permitir que as lágrimas salguem o nosso sorriso. Joelson é um presente que Jesus nos emprestou por muitos anos, dentro dos quais eu tive a honra de ter o seu convívio. Quando eu estava nascendo, ele e outros irmãos queridos acompanham a mocidade da instituição espírita Legionários de Maria e já iniciava o trabalho com o coral. Como se diz por aí, eu embarquei, cheguei, sentei na panelinha, nesse trem que para na estação chamada Encarnação, da Escola da Vida, e do qual ele desembarcou e voltou para casa. Estivemos juntos em reunião de estudos, no coral, na banda, que fazia eventos espíritas e não espíritas, mas sempre com foco em abraçar e elevar corações. Através dele, tantos corações foram unidos e Jesus é bom, porque nos permitiu usufruir dessa companhia por tanto tempo. O que eu posso dizer, então? Deixar o coração falar, porque ele sabe falar melhor do que eu. Nós vivemos tempos que nos convidam à reflexão. E sempre que experienciamos a partida de um ente querido, podemos constatar o quão fisicamente vulneráveis somos na condição de criaturas humanas. Durante a pandemia, por exemplo, por amor, experimentamos a sensação de nos mantermos distantes para que pudéssemos continuar a existir. Para que nossa sobrevivência garantisse o reencontro, o afago, o abraço. Tivemos antes outras festas que acometeram a humanidade, mas nunca antes pudemos usufruir da tecnologia de forma a encurtar as distâncias, de maneira a veicular o som das nossas vozes, a luz dos nossos olhares e o acolhimento dos nossos sorrisos. Através das telas dos nossos equipamentos, exercitamos habilidades socioemocionais as quais jamais houveramos experienciado. Pela espera, exercitamos a paciência. Pela saudade, aprendemos a conviver conosco mesmo. Pelo uso dos equipamentos, fomos convidados a valorizar a ciência em
seus mais diversos campos de atuação. E Joelson sempre nos consolava, dizendo: vai passar. Sir Isaac Newton, amplamente conhecido como um dos cientistas mais influentes de todos os tempos e um dos principais precursores da revolução científica da qual hoje nos beneficiamos, certamente não poderia vislumbrar com exatidão as consequências dos seus postulados. Especialmente inspirado quanto à descoberta de algumas leis naturais que regem o universo, a depender daqueles que nelas creem ou não, desvelou mecanismos através dos quais podemos compreender o mundo que nos cerca. Uma dessas leis, conhecida amplamente como a terceira lei de Newton, afirma que a toda ação corresponde a uma reação de igual intensidade, mas que atua em sentido oposto. A força é resultado da interação entre os corpos, ou seja, um corpo produz a força e o outro recebe. Newton não criou essa lei, como muitos podem pensar. Ele a percebeu em a natureza e a comprovou através do método científico. Mas o que possivelmente nem Newton supunha é que essa mesma lei não se aplica somente à matéria densa, mas a todas as forças quânticas presentes no universo. E ao enaltecer a ciência, o espiritismo amorosamente confronta o obscurantismo e tenta ofuscar o brilho, das revoluções tecnocientíficas, como se essas tornassem a vida e o poder de Deus algo menos magnífico. Peço licença a todos os amigos aqui reunidos para humildemente propor uma complementação à terceira lei de Newton. A todo ato de amor corresponde uma reação de amor de igual intensidade, mas que atua em sentido oposto. E nesse sentido, a cada nota musical emitida e doada sob a forma de canção corresponde a uma gota de amor direcionada a um dos envolvidos nesse processo. Porque quando uma pessoa tem a chance de ser consolada e a possibilidade de enxergar a vida como dom de Deus, essa mesma pessoa deseja do fundo de seu coração que nenhuma outra seja privada da chance de ter esperança, que nenhum aflito seja privado de consolo, que nenhum trabalhador do Cristo seja tomado pelo desânimo e que, diante de situação adversa, ninguém esqueça que somos herdeiros das constelações, espíritos habitando corpos físicos e não o contrário. E se o cansaço nos abater, que possamos crescer, amadurecer e frutificar. E nesse momento em que a continuação da vida se apresenta da forma mais pura, nos convidando a perpetuar nossos atos de dedicação e amor, agradecemos pela oportunidade, pelo acolhimento, e convidamos a todos a ouvir uma canção que foi composta em homenagem ao nosso irmão, pautada em tudo aquilo que nos une e nos assemelha, e não naquilo que nos separa. Sementes de Luz. Está sem instrumental, pois eu não tenho a habilidade de tocar, mas foi feita com muito amor e com amparo da espiritualidade. Seja Jesus com todos e, como nosso irmão, que possamos a cada dia andar com Jesus e conhecê-lo de perto, de tão perto, que nos eleve e nos acalente. Um beijo nos corações de todos. Vamos ouvir então, né? A canção que a Hanna me mandou, que ela compôs em homenagem ao Joelson. Já me encomendou um arranjo para coral, né, Hanna? Vamos... Vamos ouvir aqui. A gente deu um tratozinho aqui no solo, ela me mandou pelo WhatsApp. Voa, passarinho com alma de criança. Voa por céus onde sopra a esperança. Entoa as melodias que Jesus te confiou, para resgatar os perdidos,
para levantar os caídos, para confortar os sem amor. Vai brincar na roda do tempo, vai dedilhar escalas de vento e luz. Adormece, desperta, onde tudo e nada não existem mais. Refletir, refletir em paz. Coisa linda, né? Ana, Maria Cristina, Maria Inês, muito obrigado mesmo pela presença de vocês aqui conosco. Permaneço aí nos acompanhando, vibrando aqui pelo nosso querido. Nós agradecemos. Até fizer até corinha, que lindo. Gêmea assim, né? Muito obrigada, viu? Um beijo para todos. Obrigado a vocês. Faz bem. Parabéns a vocês por tudo. Vamos seguir então, Fábio. Bom, agora o próximo é um amigão muito querido que mandou um vídeo cantando aqui também. Talvez participasse ao vivo, mas ele, na dúvida, preferiu mandar o vídeo. Olha quem tá aí. Da paz vem, que o amor se faz
em todos nós, além da compreensão, pegar a estrada e ir sem hesitar ao encontro dessa luz. Aí o Guto. O Guto também correu da rádio de cantar ao vivo, Fábio. Todo mundo grande Gutenberg. É, todo mundo com medo de chorar. Grande aqui. Gutenberg. Sardinha, eu lembro dos idos lá de 1984, 85, né, o Joelson, com aquele seu violão de 12 cordas, né, tocando para nós na Comerge, Vem Abrir o Coração. Uhum. E Gutenberg também é desse período, né, nós temos alguns aqui presentes na live, que somos dessa época, que assistimos as primeiras Comerges e também o surgimento do Clube de Arte em 98. Né? Nosso abraço, nosso carinho ao Gutenberg, que participou e vibrou muito também com todo esse movimento, que se fortaleceu muito, né? Que a gente pode ver hoje que ele caminha sozinho, né? Com as produções, com as criações e com a arte espírita se espalhando por todos os quatro cantos aí dos continentes. Maravilha. O próximo convidado, Fábio, é internacional, cara. Nosso próximo convidado aqui vem lá dos Estados Unidos. Sabe quem é? Olha ele aqui. Fala, pessoal. Rômulo Viana aqui. Como vão? Eu vou tentar falar um pouquinho, algumas palavras sobre o Joelson Brito, um grande músico espírita que influenciou muita gente. Bom, a mim influenciou muito. E o que eu posso falar sobre o Joelson? Esse vídeo está bem espontâneo, assim. Bom, acho que a minha admiração pelas composições do Joelson, pelo trabalho do Joelson, ela passa muito pelo momento em que eu comecei a estudar violão, né? Eu ganhei meu primeiro violão quando eu tinha 10 anos e até então eu só tocava rock, né? Até hoje eu escuto muito rock e eu gostava, assim, até que eu tive contato com as primeiras músicas espíritas. Então, aquelas músicas de Comerge, de Emegran, começa a cantar o amor. E quando eu escutei, eu lembro que tinha umas gravações da fita Canto do Canto. Quando eu escutei Bons Caminhos, quando eu escutei No Monte, quando eu escutei Reflexão, Vem Abrir o Coração, Vem Abrir o Coração a essa verdade. Nossa, eu achei aquilo muito diferente de tudo que eu ouvia. E na época eu não sabia que depois, toda aquela construção melódica, né? Todos aqueles acordes dissonantes e as melodias da forma como ele fazia iam desembocar no meu gosto pelo Clube da Esquina, né? Pelo Clube da Esquina, principalmente pelo Boca Livre, que foi a grande inspiração para fazer o Voz e Acordes. E o Joelson, eu demorei muitos anos para conhecê-lo pessoalmente. Ele sempre foi um amor, uma pessoa muito generosa, uma pessoa muito humilde, uma pessoa muito que te trazia paz. Eu acho que o Joelson, vamos colocar o Joelson aqui agora, né? Ele foi um dos poucos artistas que me despertava uma coisa, ainda me desperta uma coisa muito, muito, muito diferente, que é quando você ouve alguém cantar, ou você ouve alguém tocar e parece que o tempo para. E você tá ali e o tempo parou. E você tá só ali. Eu acho que isso é uma coisa que eu, de uma certa forma, ficou tão guardada em mim, que no meu trabalho é um pouco disso que eu procuro trazer, sabe? A sensação de que, para que as pessoas que me ouçam, eu tento trazer aquela sensação de conexão profunda com a obra e com o artista, e que o resultado é que parece que o tempo parou, sabe? Inclusive,
Ah, eu vou pegar o meu violão aqui rapidinho, espero que não esteja tão grande assim. Deixa eu pegar aqui meu violão, tem uma curiosidade que eu acho que eu queria compartilhar aqui. Pequeniníssima, pequeniníssima, mas eu acho que dá para ter uma ideia de como que a influência ela foi. Como que a influência ela foi marcante. Quando você canta Bons Caminhos, você tem. Como é que é? Somos nós herdeiros das constelações, eternos companheiros nas estradas imortais que nos levam. Peguei esses acordes, eu queria muito, gostava muito dessa música, e daí veio o recriar a insensatez de viver, de crescer e amar e abraçar a lucidez. São os mesmos acordes, a mesma sequência harmônica, e obviamente que isso é influência dele. E acho que depois disso, uma das maiores experiências, né? As maiores experiências assim, espirituais da minha vida, momentos de conexão profunda com Deus e com a espiritualidade, elas vieram cantando a música no monte, desde muito novo, cantando nos encontros de mocidade, cantando nas comédias, e acho que sempre me marcou, e acho que daqui para frente vai continuar me marcando muito mais. E acho que o ápice disso para mim foi quando eu tive a oportunidade de cantar no monte com ele. E acho que, resumidamente, essa é a minha conexão com a música do Joelson Brito, que, se Deus quiser, está muito bem. Obrigado. Um grande abraço, meu amigo. Muita saudade. Até breve. Vamos ver esse momento que o Rômulo citou aí, né? Lançamento do Sou Seu Fã. Certezas tristes.
das lutas das flores, Jesus. Não sei se está vendo a gente aí, né? Lá em Nova York, mais cedo, ele deve estar trabalhando nessa hora. O Rômulo, para quem não conhece, é um violonista, né? De mão cheia. Foi lá para os Estados Unidos, está lá. Eu só vejo o vídeo deles ou tocando música clássica naquele teatro maravilhoso ou tocando pagode botequim lá em Nova York. Não sei se você já viu isso, né? Mas nós lançamos o CD, Vozes e Acordes, pelo Clube de Arte, né? Capitaneado por ele, né, os companheiros lá de Campo Grande. Ô, Sardinha, queria que você me permitisse relembrar, mais ou menos no ano 2000, quando Divaldo Franco esteve no Lar Fabiano de Cristo, dois anos após o lançamento do Clube de Arte, o Divaldo, assistindo o Joelson, que trabalhava conosco, disse que nos idos dos anos 60 reencarnaram vários espíritos ligados ao movimento renascentista, e que traria um impulso à arte espírita, porque era justamente a arte que iria trazer uma leveza, uma suavidade para os percalços do movimento espírita, né, pela sua proposta de renovação, pela sua proposta de reforma íntima. E o Joelson fazia parte desse grupo. E a gente percebe, né, como todos já disseram nas músicas deles, uma conexão com Jesus, que nos traz assim, de uma forma muito intensa, não só a sua voz, como as letras e as harmonias musicais. As harmonias são... Eu às vezes fico brincando, Fábio, de relacionar assim, pessoal da arte espírita com o MPB, né? E o Joelson, eu acho que ele é o Nelson Milton Nascimento, né? Até justamente por essas harmonias completamente fora de qualquer, né? De qualquer coisa óbvia, como o Milton, né? Essa voz, ele marcou, essa presença, marcou as nossas assim, vidas, né? Realmente marcou, é muito, né? Inesquecível. Inesquecível. Guarda essa palavra, daqui a pouco ela vai fazer sucesso aqui. Agora eu vou trazer aqui uma homenagem vindo lá na Rádio Rio de Janeiro. O nosso Alan Rodrigues, aqui a Carol. Nelson vivo. Carol e o Anderson.
paz na terra. Temos que tentar sorrir e não ligar mais pra tristeza. No caminho sempre há pedras. Não sentir mais o abandono. Mas tudo bem. Bacana, né? Carolzinha, eu conheci a Carola tão pequenininha, jovenzinha lá cantando, né? Nos eventos lá da... Ih, rapaz. Vozes do Bem. Agora, vou chamar uma pessoa lá do Sul. Uma amiga muito querida que faz parte dessa história, que tá aí no chat com a corda toda, né? Aqui dá um recado da nossa querida Claudinha. Manda aí, Claudinha. A você aí. Oi, pessoal. É, que bom poder participar aqui desse momento e relembrar coisas, ações, músicas maravilhosas desse nosso amigo, né? Eu tenho uma lembrança, assim, muito forte do Joelson, quando a Comerge ainda era em um polo único no Instituto de Educação, no Rio de Janeiro. E eu participava do grupo de teatro. E eu precisava cantar uma música do Ivan Lins, chamada Velas e Sadas. E o Joelson ia acompanhar no violão. E eu sempre muito insegura em relação à minha voz, né? E aí ele me levou lá para o bosque do Instituto. Quem conhece sabe que é um lugar lindo. E aí ele me falou coisas muito importantes para o empoderamento da minha voz. Eu não tinha esse empoderamento. E aí ele foi adequando, ele foi conversando comigo, dedilhando no violão algumas notas. E aí eu peguei a letra da música e cantei essa música. Eu acho que como eu nem cantei no dia que eu apresentei na peça do teatro lá da Comerge. E a partir desse dia eu desenvolvi um afeto muito gigantesco por ele. A gente participava junto do grupo de músicas de música e de teatro da Comerge. Mas eu não, até então eu não tinha tido a noção da simplicidade, da amorosidade que aquele homem guardava dentro daquele coração. É, eu sempre brinquei dizendo que ele é o meu tenor predileto. Isso gerava um pouco de ciúmes em alguns componentes que eram também tenores.
Mas eu sempre brincava, um homem de uma voz maravilhosa, de uma sensibilidade musical gigante. Inclusive, nesse período da Comerge, eu ouvi fazer músicas muito bonitas lá no Instituto. E eu só tenho a agradecer o carinho, o respeito e essa atitude de me fazer acreditar que eu conseguiria cantar com o melhor que eu pudesse, mas que, acima de tudo, é o que ele me falou, que eu colocasse a minha vivência em cima dessa música, a minha experiência de vida, que não era muito porque eu era jovem, mas dentro dessa música. Claudinha, sei que você está nos ouvindo, né? Eu vou trazer aqui um registro de um dia que você soltou a voz novamente, né? Que o Joelson lá estava junto, possivelmente tenha sido a última vez que vocês tenham se encontrado aqui, fisicamente, nessa encarnação. Quando o Joelson fizemos um evento no CERJ, em homenagem a Marielza Tiscati. O Joelson, vocês conhecem aquele careca do piano ali? Vejo o sol adormecer nos braços da primeira estrela, vejo a lua lhe abraçar até que a noite venha serena, senhora de um mar de imensidão. Minha mãe, a mãe dos tristes e de todos que desejam ver o fim dos males, caminha cantando uma canção pra consolar quem e me abrir em versos, ser minha tua voz para dizer que a esperança trança o destino. É noite, mãe, e está nos braços da primeira estrela, vejo a lua lhe abraçar até que a noite venha serena, senhora de um mar de imensidão. Estrelas, minha mãe, a mãe dos tristes e de todos que desejam ver o fim dos males, caminha cantando uma canção pra consolar. E me abrir em versos, ser minha tua voz para dizer que a esperança trança.
sarro deste hino. É noite, mãe, e está engraçado que no final, dá até pra ouvir, né? Ele fala no meu ouvido assim, desculpa, cara, eu me emocionei muito. Não sei se eu perdoo ele, não, vou pensar no caso, né? É demais, né? Pra mim foi uma, assim, uma honra e um privilégio imenso, né? Em diversas oportunidades aí, ter acompanhado o Joelson ao piano, né? Foram muitas vezes. E todas as vezes que eu convocava para alguma coisa, ele estava presente. Acho que ele e o Ariovaldo foram os únicos que foram em todos os eventos que eu fiz, lançamento CD e tal. Alguns foram em quase todos, como Manga, o Robson, mas o Joelson estava presente, né? Realmente é uma alegria imensa. Agora, o mais interessante do Joelson... Oi, desculpa, Fábio, pode falar. Não, eu digo, ele teve participação, porque ele, além de ter a estrela que brilhava, mas que fazia tudo para se apagar, ele teve participação no desenvolvimento de muitos daqueles que puderam depois serem esses trabalhadores da arte. A mamãe mesmo, quando lançou o segundo CD, o Alvorada de Luz, ele compôs duas músicas, Caminhar e Primavera. Ele compôs e entregou para que ela lançasse na voz dela, né? Assim, é uma coisa difícil, né? Para aquele que produz, ele normalmente lança e depois autoriza, né? Então, ele que era um cantor também, né? Ele alavancou o trabalho que ela fez por carinho, por amizade, por amor também a ela, né? Muito desprendimento, né, do trabalhador. E sabe que engraçado, Fábio, porque quando eu ouvi essa música Caminhar, eu ouvi com um João Guedes cantando, né? Eu vi um vídeo, nossa, que música linda. Mas essa música não me era estranha. Eu falei, cara, eu já ouvi essa música. Aí a gente conversando hoje que eu lembrei que era a Tia Neuza, foi no CD dela cantando, né? Alvorada de Luz. CD produzido pelo próprio Joelson junto com Toninho Barbosa. Exatamente. E o que eu ia falando aqui é que é uma coisa bacana quando o cara é respeitado, idolatrado, né, no sentido mesmo do amor, né, por todas as gerações, né, Fábio? É verdade. E eu não vejo essa rapaziada aqui, como a gente vai ver agora, dá gosto. E aí, galera, tudo bem? Primeiramente, boa noite. Me chamo André Raí e eu vim aqui fazer parte um pouco desse tributo ao Joelson Queiroz, nosso querido amigo, companheiro, colega de caminhada aí, que nos deixou recentemente. A música que eu vim tocar hoje vai ser a música que, pra mim, é uma música muito especial, pois justamente esta música que eu vou cantar pra ele, a música de homenagem que eu cantei junto com minha amiga, a Jéssica Assis, que é uma amiga e irmã que o movimento e a doutrina espírita me deram. Beijão, amiga. E eu fiquei muito emocionado quando cantei essa música lá, em homenagem a ele e também com o Espírito, foi um conjunto. E essa música será a música Bons Caminhos. Vou cantar como cantei naquele dia na homenagem e espero que vocês gostem. E com certeza, onde quer que esse amigo nosso esteja, ele vai gostar, sim. Ele ficou muito emocionado com essa versão e nada mais que justo repeti-la. Herdeiro das
eternos companheiros das estradas imortais que nos levam aos confins e mesmo lá eu encontro você. Estamos em todos caminhos bons, cores e sons, novo viver, novo cantar, nosso coração. Ânsia de se ver feliz, da busca sem descanso de um motivo para viver e encontrar enfim a razão para vencer. Eu encontro você e estamos em todos caminhos bons. Somos irmãos, novo cantar, novo viver, nosso coração. Somos irmãos, novo cantar, novo viver, nosso coração. Como diz essa música, lá eu encontro você, estamos em todos os caminhos bons, seremos para sempre eternos companheiros nessas estradas imortais. Então, meu amigo Joelson, onde quer que você esteja, um dia vou encontrar você, estaremos juntos em todos os caminhos bons, seremos sim para sempre herdeiros dessas constelações. Obrigado por tudo. E obrigado a todos aqui. Gente, de algum xabu lá com o Fábio. Vou tocar sozinho. Desculpa aí o barulho aqui. Foi um pequeno probleminha. Pessoal, tem uma questão que eu esqueci de avisar no início, que eu vou pedindo desculpas por antecedência. É que a gente tem muitos vídeos aqui, né? E eu não consegui, não deu tempo de eu tentar ajustar os volumes de todos esses vídeos do mesmo nível. Então pode acontecer eu ter vídeos baixinhos, e daqui a pouco entrar uma música altona. Me perdoem, por favor, quando isso acontecer, né? Ajustem aí os alto-falantes de vocês, tá bom? Vamos então aqui. Agora é um momento especial, esse vem lá da Europa, gente. Olha quem tá aqui, galera. A todos... para quem não me conhece, eu sou André Batalha, eu sou um dos fundadores ou estimuladores do nascimento do Movimento Espírita de Arte Sol Nascente e também membro da Comerge nas suas primeiras fases, onde também juntos com alguns companheiros, talvez até presentes nesse momento, tivemos a oportunidade de desenvolver grandiosos trabalhos de arte, e foi nesse contexto que eu conheci o Joelson, contexto Comerge, e foi um encontro único, um encontro visceral, porque eu não canto absolutamente nada, e quando eu ouvi aquela voz pela primeira vez, eu disse, ele precisa estar no Movimento de Arte Sol Nascente, e assim aconteceu. Ele participava do grupo, com a sua voz
inquestionável. Fizemos trabalhos muito interessantes. Um deles foi Jesus, que ficou bastante conhecido. Inclusive, nós, na época, fizemos, se não me falha a memória, que já tem muito tempo, 3 temporadas distintas, com canto coral, inclusive. Joelson era um dos vocais do grupo. E simplesmente nos emocionava a todos, a mim particularmente. E eu acho que esse momento é um momento de homenagem justa e merecida, que ele tenha sido acolhido pelos amigos espirituais como ele bem merece, e que ele possa receber esse carinho de todos nós nesse momento e agradecer. Agradecer por ter participado da nossa história, agradecer por ter participado da nossa vida e ter contribuído tanto com a sua música, com a sua voz e com o seu talento. É isso. E aí, pessoal, eu resgatei aqui, lá no fundo do baú, um momento com esses dois rapazes, e eram rapazes, juntinhos. E prepare o seu coração para essa recordação aqui, peça Jesus Gonçalves, 1988. Anitta! O que vai ser de mim agora? Anitta! Eu vou ser discriminado pelos meus amigos. Eu vou ser um tipo de escravo da sociedade. Ai, os nossos planos, Anitta! Eu tô desesperada.
Aguenta coração. Acho que o Fábio voltou. O Fábio voltou aqui. Fábio, pronto, tudo bem aí? Sim, você me ouve bem? Baixinho, mas ouvo. O telefone morreu, a bateria? Se tiver com problema, eu vou sair e volto de novo, ok? É melhor, tá muito baixinho. A gente continua tocando o barco aqui. Ok. Que momento, né, pessoal? Reviver essas emoções aqui. Eu confesso que organizando isso tudo aqui, eu me emocionei muito, muito mesmo. E agora vamos emocionar mais ainda, porque olha quem vem aqui trazer o seu recado. Vou falar para um Joelson, heróis, que se foi. Eu quero falar agora olhando nos olhos do Joelson, que vive. E é difícil. Mas eu quero lembrar de um momento que eu compartilhei com você, numa das comerges, o nascimento de uma canção, que a letra era Canta o Pássaro no Monte. Canta a brisa no arvoredo, canta o vento, canta a fonte. A vida é toda uma canção. E paro nesse trecho porque eu imagino agora, visualizo você, Joelson, envolvido em canção. Eu visualizo uma atmosfera toda feita de canção. E na minha imaginação é uma coisa linda, uma coisa com cores e outras inimagináveis que eu não conseguiria narrar, mas eu imagino você, amigo, sentado debaixo de uma árvore, com seu violão, ou você sentado numa cadeira de balanço e muitas pessoas com violões cantando ao seu redor. Suas canções, as canções que você deixou aqui para nós, as canções que você inspirou em pessoas como eu, as muitas conversas, os muitos abraços e esses carinhos que você distribuía tão fartamente para nós. Na minha imaginação é um abraço. O abraço que a gente dá coletivamente para você. Mas não... É um abraço vivo que está acontecendo agora. E que dá para a gente sentir na pele aqui esse abraço. Porque a nossa relação é tão profunda. A sua vivência em nós, através das suas músicas, é tão profunda que realmente não existe nada, nada, nada que possa mudar isso. Mas a saudade é imensa, isso é verdade. Então, balança aí na cadeira, meu amigo. Balança, escuta as canções, usufrui de paz, de um pouco de descanso nessa transição e depois volta para cá para inspirar a gente, porque eu tenho certeza que esse é o seu caminho, inspirar música para nós, para toda a humanidade, e que a gente possa ter sensibilidade de te perceber, de te sentir, de te ver jorrando música aqui. Então, meu amigo, recebe meu abraço. Recebe meu abraço. E paz pra você. Paz pra você. Paz pra você. E nosso carinho pra você. Pois é, vou trazer agora um momento aqui,
que eu encontrei nos nossos alfarrábios, os dois juntos, o Arielson e Joelson, em mais uma cabeçada na qual eu estava junto. Olha só que momento bacana. Sou
Que bagunça boa, né, pessoal? Que saudade desse dia. Vocês viram ali ao meu lado, aquele cabeludo do piano era eu, né? Naquela época ainda tinha barba preta, isso foi 2013. Tinha um rapaz do meu lado ali, com o violão, mandando bem a beça ali, o violão, a guitarra, não lembro. Vamos chamar ele aqui. Chega aqui, meu querido Márcio. Dá o seu recado, meu amigo. Oi, pessoal. Bom, primeiramente, parabenizar aí o Sardinha pela iniciativa de homenagear nosso amigo querido Joelson, que retornou ao mundo espiritual. Minha primeira experiência com Joelson foi nas reuniões de preparação da Comerge de 92, e depois na própria Comerge de 92, Polo 8, no CIEP da Gávea. E foi uma experiência incrível, minha primeira experiência como músico num movimento espírita, de uma forma um pouquinho mais do que só fazer uma vozinha e violão, né, na casa espírita, com ambientações e tal. Ali nós nos reunimos, montamos uma banda, tocamos juntos. Realmente foi uma experiência muito especial. E ali eu vivi um dos momentos mais incríveis da vida, que foi no encerramento dessa Comerge, onde Joelson cantou uma música da Marielza, Voz do Coração, e indescritível, né? Uma quadra lotada de jovens, todo mundo aos prantos, muito emocionados com a voz do Joelson, um momento muito especial. E para mim a marca registrada do Joelson é justamente a qualidade das suas composições, a emoção que ele colocava nelas, e uma emoção tão grande que algumas vezes eu ouvi não consegui terminar de cantar a sua própria música, de tão emocionado que ele mesmo ficava. E isso mostra que realmente ele era um cara inspirado demais. Além de ser um cara tranquilo, de uma índole irreparavelmente boa, e que eu posso dizer que uma das coisas que a gente mais conversava era que a gente não estava vivendo da música exclusivamente nessa vida, mas a gente estava se preparando para viver da música na próxima. Então, eu espero que isso se realize e que na próxima encarnação juntos a gente possa viver muita coisa especial, produzindo arte e produzindo arte pelo bem. Um abraço a todos. Nosso amigo Márcio, né? Só respondendo aqui uma pergunta da Claudinha. Claudinha, minha cunhada, cadê a pergunta? Estava aqui em cima. Se era Maurício e Mangas, que sim, essa dupla dinâmica, né? Maurício Costa e Marcelo Mangas, sempre juntinhos. E eu, de vez em quando, estou ali fazendo figuração junto com eles. Eram eles, sim. O Márcio, ele mencionou, né, uma canção da Marielza, que ele viu o Joelson cantando. Vamos ouvi-la? Quando a gente quer ouvir o coração para descobrir a fonte do amor, e vai nos fazer mais leves, mais fortes para crescer. Quando a gente quer, às vezes dó, mais fortes, mais leves, mais fortes.
desvendar mistérios, desatar mil nós. São tantas emoções, né, pessoal? Olha o comentário do Saulo aqui. Maurício fazendo falta por... eu que o diga, né, meu amigo? Poxa, nem brinca. Muita saudade mesmo. Vamos dar sequência, porque são muitas emoções. Agora é um cara aqui que eu brinco, que eu chamo de um joelsólogo, que conhece tudo de Joelson, que consegue cantar muito bem as músicas do Joelson, no tom do Joelson. E que também, com medo da emoção de não conseguir fazer ao vivo, mandou um vídeo para nós. Chega aqui o nosso querido Joãozinho. Nosso João Guedes, também conhecido como Joãozinho, né? Manda ver aí, meu garoto. Boa noite, galera. Meu nome é Joãozinho Guedes. João Guedes, né? Mais conhecido como Joãozinho. Por causa do tamanho. Me sinto honrado de participar aqui essa noite em homenagem ao nosso grande amigo Joel Queiroz. Queria relatar só um fato rápido. Uma vez na Casa Espírita Arautos, Centro Espírita Arautos, numa Nova Era em Madureira, eu fui convidado para uma taxa de arte e eu seria a atração principal, assim, ah, Joãozinho Guedes, na época era muito conhecido nas Casas Espíritas, tocando justamente a música dos Joelhos, Mariel, Daniel Val. Aí, não estou sabendo de nada, teve as apresentações lá de balé, não sei o que, depois, agora com vocês, João Guedes. Aí quando eu sentei que eu ia começar a tocar, o João estava, veio por trás, me abraçou e eu não consegui mais parar de chorar. Foi horrível que eu começava a cantar a música e me dava choradeira, aí o João foi e cantou, aí até eu, me deram água, até eu acalmar. Nossa, se puder. E o João sempre causou muito isso em mim, essa emoção muito forte. Então, vou cantar a música dele, Caminhar, que eu já tinha cantado no projeto em homenagem a ele, ao Luiz Pedro. Se sofri, companheiro, o passado em cativeiro, aprende a servir, sorrir e amar, pra ser feliz. Caminha nessa estrada de novos horizontes, nessa eternidade. Anda, companheiro, então, Jesus.
Queiroz. O Joãozinho estava muito emocionado, né? Gente, o próximo aqui será ao vivo. Ao vivo, e é um conterrâneo meu praticamente, né? Se Deus quiser, em breve vai morar aqui muito perto de mim. Cadê ele? Está aqui. Cadê? Ué, sumiu. Aguardei, deu ruim na conexão. Então vamos lá, vamos. Quando você voltar, meu irmão, a gente bota na linha aqui. Mais um depoimento aqui agora de um gênio para gênio. Olha quem está aqui, pessoal. Falar de Joelson em pouco tempo é uma coisa difícil, mas é simples também. Porque simples como ele foi, sua personalidade, a gente poderia ficar semanas falando dele aqui. Uma pessoa que passou só coisas boas para quem conviveu com ele e para quem ouviu também suas belas canções. Mas uma coisa que me foge, que não me foge à memória, é quando eu penso, quando eu cheguei ao Espiritismo, lá pelos 90, anos 90, quando eu ouvi a sensação que eu tive, quando eu ouvi tocar e cantar, foi uma coisa indescritível, ele com a voz, ele o violão. E não foi reflexão, não foi bons caminhos, não. Eu ouvi uma música que eu não sei o nome, mas que dizia assim, dele, né? Luz, luz, luz que está na canção. Senti uma vibração, uma emoção tão grande, indescritível, incomparável. E até nesse momento eu me recordo perfeitamente como foi. Enfim, que o grande Joelson descanse em paz. E que todas as sensações, as vibrações que ele nos passou, que ele nos fez vivenciar, o envolvam agora no seu retorno à pátria espiritual. Que Deus o abençoe, Joelson. Muito obrigado por você ter existido em nossas vidas. Muito obrigado pelos presentes, pelas pérolas musicais que você deixou conosco. Fique com Deus. Eduardo Barreto é outra alma maravilhosa, né? Um outro amigo também fantástico, gente. Agora mais um aqui, que também é que gravou o vídeo e vai cantar para nós. E eu tenho desconfiança que seja essa música que o Eduardo se referiu. Olá, pessoal. Um beijo no coração de todos. Meu nome é Renato Pavani. Sou evangelizador e trabalhador da arte no movimento espírita aqui do estado do Rio de Janeiro. E muito feliz por esse momento. Desde já agradeço Sardinha, que sabe como ninguém reunir as pessoas num propósito, nesse caso da lembrança do nosso querido Joelson Queiroz, o seu desencarne, que com certeza está vivo nas suas obras e continuará trabalhando muito no plano espiritual. Eu lembro de Joelson, lembro de uma pessoa humilde, um trabalhador espírita, que soube traduzir, através da arte, as pérolas espirituais capaz de aquecer os nossos corações. Por isso, muita gratidão pelo convívio nessa jornada e que possamos nos reencontrar. Vou cantar a música do nosso querido Joelson Queiroz, Luz de Nosso Olhar. A esperança na a cada dia sentimos um novo mundo chegar. Na alegria do reencontro, no amanhã a certeza da paz. Essa luz que transmite a beleza que nossos passos
nossos sentimos guiar em direção à fraternidade. Nossa canção quer te fazer pensar onde foram sombras, hoje brilha o sol, luz de cada um, no amanhã brilhar, descendo esperança no brilhar da paz, fonte de amor, luz de nosso olhar. A esperança nasce a cada dia, sentimos um novo mundo chegar. Na alegria do reencontro, no amanhã a certeza da paz. Essa luz que transmite a beleza que nossos passos sentimos guiar em direção à fraternidade. Nossa canção quer te fazer pensar onde foram sonhos. Hoje brilha o sol, luz de cada um, no amanhã brilhar, tecendo esperança no brilhar da paz, fonte de amor, luz de nosso olhar, onde foram sonhos. Hoje brilha o sol, luz de cada um, no amanhã brilhar, descendo esperança no brilhar da paz, fonte de amor, luz de nosso olhar. Que beleza, nosso Pavani, que voz, né? Lembra quando fazia essas comparações com o pessoal da MPB, né? Eu falo que o Pavani é o nosso Renato Russo, né? Tem esse vozeirão. Agora sim, agora o meu querido amigo aqui das Minas Gerais voltou, tinha caído. Vou evocar essa alma penada aqui para falar com a gente. Olha quem tá aqui, pessoal. Lembra desse jovem? Carlos, você está sem som. Quem se lembra desse bonitão aí? Carlos Faria Júnior, o nosso artista silencioso. Ao vivo nós temos essas coisas, né? Relaxa, Carlão. Vamos lá que você consegue, cara. Vamos fazer o seguinte. Volta lá pro backstage, a gente toca o barco. Quando resolver aí, você volta, tá bom? Atenção. É a participação silenciosa de Carlos Faria Júnior. Alô, agora. Opa, olha ele aí. Agora sim, desceu, acabou. O StreamYard, você tem que fazer uma série de mudanças. Governador Valadares. Quem sabe em breve vai estar aqui, né, meu amigo? Se Deus quiser. Cara, o que eu falo do Joelson? Né? A primeira pessoa, eu até comentei isso contigo, com outras pessoas, a primeira pessoa que eu vi, o primeiro evento do movimento espírita que eu vi, tá? Quando eu chego no movimento espírita, é Joelson cantando A Comércio do Vê Cristo.
Bom, o Rômulo já falou, né? O cara cantava, parecia que o tempo parava. E o Rômulo está certíssimo, a melhor definição que ele deu. Então, ali o tempo parou para mim. Né? Eu lembro que eu gravei aquela música e outras, eu cansei de ouvir coisas. O Joel sentia uma... E assim, não é que eu quisesse copiar o Joel, mas o Joel tinha coisas que me interessavam, entendeu? No trabalho dele, por exemplo. Essa coisa de fazer o tempo parar, de chegar aos corações das pessoas, que eu acho que é uma função importante da arte, ele tinha isso, cara. Ele tinha isso. E eu pensava, sempre que eu fazia algum trabalho, né, eu pensava assim, não, se eu quiser realmente fazer algum trabalho legal dentro do movimento espírita, eu tenho que ir para um caminho parecido, né? Porque senão não chegou ao coração de ninguém. Então, cara, é inegável, eu não posso negar a influência do Joelson, nos trabalhos que eu desenvolvi, tá? Dentro e fora do movimento espírita. Não estou falando só dentro do movimento espírita, não. Entendeu? Estou falando de música de uma forma geral, certo? Porque o Joelson, para mim, não é simplesmente um músico dentro do espiritismo. Ele é um músico com N maiúsculo. É um cara assim, acima do bem e do mal em muita coisa na música. A voz dele é incomparável, a sensibilidade. Sabe, dentro do movimento sempre foi uma pessoa maravilhosa, sempre foi uma pessoa demais, cara. E assim, parabéns por essa iniciativa, pelas pessoas que você tem trazido aqui. Estou podendo rever muita gente, né? E vamos tentar, né? Porque prestar homenagem a Joel não é fácil, não, viu? Carlos, só uma parte. Ih, rapaz, você tá sem fone aí, né? Esqueci de falar isso com você. Eu? Fica um eco aí. Tudo bem. Só vou silenciar enquanto eu falo para não ficar o eco. Pera aí. Pronto, aô, melhorou. Já devolvo sua voz, Daniel. Você estava falando da questão do músico, da qualidade de músico do Joel. Só me lembro uma vez no ensaio do Coro Meerge, lá antigamente. Eu tô vendo alguém cantarolando e ele no papelzinho escrevendo as bolinhas, né? Eu falei, o que é isso, Gerson? Não, eu estou escrevendo a partitura do que tá. Eu ouvindo e escrevendo. Eu falei, cara, não é normal. Né? Esse cara não é normal. E essa canção que você vai cantar, lembrando do depoimento da Marielza, quando ela comentou do canto pássaro, né? Elas foram compostas no mesmo momento, no mesmo dia. Né? Eu estava lá na Comerge, no bosque, quando aconteceram umas manifestações assim, muito doidas lá, né? Sabe? Manifestações mediúnicas assim, e essas duas músicas nasceram juntas e foram cantadas à noite lá no auditório, tanto o canto Pássaro no Monte quanto a que você vai cantar, que na época eu tinha mania de gravar tudo, né? Adoro registrar tudo. Eu vivia com o meu gravadorzinho de toca-fita pequenininho, e aí na época eu fiz uma coletânea de tudo que eu gravei, então eu ouvia muito essa música, né? E o Joelson nunca gravou. E aí você vai cantar lindamente pra gente aí, meu amigo. Vou devolver a sua voz. O problema do áudio, cara, eu não... Sinceramente, não sei. Nunca vi isso acontecer. Né? Vamos lá, vamos tentar, né? Vamos tentar fazer essa homenagem ao nosso amigo. Canta, coração, mostra essa canção e a natureza vem soprar. Na nossa canção há outro coração que nesse momento pede paz. Canta, coração, dá de ti também. Faz esse amor se espalhar. Canta, coração, até teu irmão.
mão conseguirá paz em teu olhar. Lararaiá, canta coração, dá de ti também. Faz esse amor se espalha. Canta coração até teu irmão conseguir a paz em teu olhar. Canta coração até teu irmão conseguir a paz em teu olhar. Que maravilha, meu amigo! Essa música é pouca gente conhece, né? E foi muito legal ver você cantando, né? Muita gente aqui muito feliz de estar te vendo. Eu trouxe até o Fábio de volta aqui para poder falar grande com você. Grande Carlos! É. Tudo bem? E aí, meu irmão? Tudo tranquilo? Estou tranquilo agora, rapaz. Eu quando vi o André Batalha, eu falei assim, que massa! Eu falei, meu Deus! É o maior susto mesmo quando a gente se olha no espelho, né? É. Não, não sei. Assim, isso aqui, ó. Isso aqui é pior do que aqui, eu garanto. Quer trocar? É verdade. Não, não. Gente, obrigado aí, Joelson. Maravilhoso estar revendo esses amigos todos aí. É isso. Obrigado, Carlão. Um abraço, meu amigo. E aí, Fábio? Voltando, Sardinha, tudo em paz? Tudo tranquilo, graças a Deus. A gente não poderia rapidamente deixar de lembrar de pioneiros, né, Sardinha? Que nos antecederam o Joelson e outro grupo, né, que foi Baluarte, né, que trabalhou arduamente, como Leopoldo Machado, Lide Castro, lembramos Cinira Mileco. Pinto, né, Luiz Antônio Mileco, vários companheiros aí, Tia Vilma, que trabalharam arduamente pela música espírita em momentos mais com bandeirantismo na arte, na música espírita, né? E que agora o Joelson é como se fosse, né, junto com o Moacir Camargo, né, que lançou o primeiro disco de vinil conhecido, né, nos Jardins da Terra Azul, e aí deram partida para esse nosso ciclo novo, né, de arte espírita. Bom, eu não sei se coincidências não existem ou não, mas olha quem está aqui. Boa noite a todos. Que bom estarmos acompanhando essa live. Você nem sabia, né? Esse momento tão sublime, dirigida ao querido amigo Joelson Queiroz. É uma alegria estar com vocês também. Eu, por morar em São Paulo, eu não tive assim, muita oportunidade de convivência com o Joelson no dia a dia. Mas a nossa amizade era de muitos anos. De muito tempo, desde quando me tornei espírita, em 85, então amizade antiga, assim como o querido também Ari aqui presente e tantos outros. Mas eu vou contar um episódio que aconteceu entre comigo, Joelson e Ari, na verdade uma conversa muito boa. Nós estávamos numa comerge, que se não me falha a memória, isso em Realengo, e nós passamos por dois polos até. E o Ari até regendo um dos corais, coral jovem. E de lá nós andamos a pé até a estação de trem. Iniciou uma conversa sobre música brasileira. Sobre os compositores do Brasil.
os veteranos da boa música brasileira. Ali foram citados Ary Barroso, Pixinguinha, Lamartine, Paulinho da Viola, e o Joel se conversava aquilo com uma amplidão de entendimento e uma sintonia com esses compositores que me chamou a atenção para nunca mais me esquecer disso. Mas enfim, nós saímos dali, fomos a pé até o trem, estação de trem, pegamos o trem, aí nós fomos para Madureira, descemos em Madureira, fomos à casa do Joel, fizemos alguma coisa, acho que almoçamos lá e conversando sobre esse pessoal. De Madureira nós fomos para Campo Grande, aliás, Paciência, casa do Ary, e o assunto foi a noite toda. Chegando na casa do Ary, aí foi mesclado, porque a gente falava e tocava até alta noite. Nós ficamos juntos. Então, o Joelson, para mim, uma alma nobre, requintada nos seus arranjos, nas suas composições. E um detalhe que só ele tinha: uma simplicidade imensa, um desejo de ficar sempre no seu canto, não querendo aparecer, não aparecia. Então, um espírito nobre que deixou uma obra grandiosa. Então, esse irmão querido, o nosso abraço fraterno. E detalhe, o ano passado, agora em março, nós tivemos uma conversa via WhatsApp. E ele então falou umas coisas que vocês vão ver depois, o que o Joelson disse. O que ele disse em março do ano passado. Vamos ouvir depois esse áudio para que vocês possam acompanhar e perceber assim que Deus, que tudo está certo para aqueles que agem certo, né? Tudo dá certo para aqueles que agem certo, melhor dizendo. Então, Joel, querido, que possa receber nessa noite um buquê de flores de todos nós em sua direção. Não flores mais que acompanham um sepultamento, mas flores para o espírito imortal que você é, que somos também. Abraço, queridos. Abraço, até breve. Moacir, estarei lá, vou participar lá pelo YouTube, sim, com certeza, tá, meu amigo? Muita saudade. É isso aí, nós estamos longe, estando perto, né? Isso faz parte da vida. Estamos chegando naquela idade, né? Estamos idosos, minha mãe tá com 97, né? 91, não. E vamos continuando sempre aquele amor, cara. Sempre pequenas formiguinhas, né? Nós estamos aqui no planeta mais para ser esquecido que para ser lembrados, né? Nós estamos aqui mais para ser esquecidos. Mas a gente deixa o perfume, né? Da música, né? A pessoa às vezes nem lembra do nosso nome, mas cantarola a canção e se aquece. Tá, meu amigo? Um grande abraço. Estarei lá 10 horas, tá? Será que o Joel sai para ser esquecido, cara? Difícil. Vamos ver, né? Daqui a quantos anos, né? Ouvi esse... A Moacir me mandou esse áudio ontem aqui, Bom, eu confesso que nesse processo todo, por diversas vezes, as lágrimas vieram, né? Foi muita emoção estar aqui, envolvido com tantos amigos. E por falar em amigo, eu vou trazer agora um brotherzaço aqui, né? De todos nós, que também preferiu mandar aqui o recado da Carla aqui, ó. Você nunca será esquecido, Joel. É verdade, né? Mas tem que fazer um esforço muito grande. Aqui o nosso querido... Segue a nossa singela homenagem, meu amigo Joelson, com essa canção que lhe faz tão bem, desde a primeira vez que eu a cantei no coral Acorde para o Canto, onde eu fui apresentada a ela pelo meu querido amigo Alexandre Morim, e me encantei com essa canção, e sempre vivi encantado com as suas canções, e depois, né, de estabelecer uma amizade com você, trabalhando lado a lado, lá no Clube de Arte do La Fabiana de Cristo,
Me encantei mais ainda com a sua generosidade, com a sua simplicidade, com o seu amor. Que você siga seu caminho em paz, meu irmão. Com a paz que você semeou aqui na terra. Por todos nós que estivemos com você, por todos os corações que tiveram ao seu lado. Siga em paz, meu irmão. Beijo grande. Vozes que falas com ternura no silêncio das noites de dores, meigos sons, vibrações de amor, com promessas de luz com seus fluidos protetores nos afagam a fronte vaporosos, meigos sons, vibrações de luz como asas de amor. Essa música é linda demais, né? É grande Fábio Alves, né? Grande Fábio. É componente do Espelho da Alma, né? Exatamente. Lançamos meu CDs chefe, também do Espelho do Seu Chefe. Aqui, meu chefe no espelho. Ô Sardinha, lembrando, vale também a menção, um dos primeiros brindes do Clube de Arte, uma fita cassete, que eu acredito que seja, desafio quem conheça uma lançada anteriormente, a primeira coletânea de música espírita, Canto do Canto, e aí vai a homenagem ao nosso Ariovaldo Filho, organizador, né, e produtor. Sim. E nessa fita cassete, músicas, cantar Brasil, Terra da Esperança, do Espelho da Alma, Vem Abrir o Coração, de Joelson, né? Então, trabalhos pioneiros, agrupando, né, compositores, trabalhadores, para que todos pudessem ser contemplados. E aquela fitinha cassete, né, que muitos ainda têm, como relíquia, né, desse momento mágico aí da música espírita no Brasil e no Rio de Janeiro, né, mais especificamente. É verdade. Caramba, são mas está lançado o desafio, hein? Está lançado o desafio. A galera está firme aqui ainda, né? Gente, agora estava falando das gerações, né?
E é bacana ver como alguns, uma rapaziada boa, fez algumas coisas muito caprichadas pro dia de hoje, né? Vamos trazer aqui o nosso querido Hugo Ardilha. Olha que coisa linda que ele fez, gente. Com Jesus em nosso pensamento, a vida no momento se tornará em luz. Só com Jesus na dor, com sementes de amor, a germinar. Delirou aqui com o Hugo, né? A Sem trabalheira que palavras. deve ter dado de fazer esse vídeo aqui, né? Isso aí demonstra, né, o carinho, a consideração, né? E o Hugo é lá do grupo, lá do Joelson também, né? Lá do Legionários de Maria. Então, esse esmero em fazer a coisa assim mostra, né? É a consideração, é o amor, né? Mas, Fábio, você ouviu um nome em comum nas duas últimas apresentações aí, né? Tanto o Fábio quanto o Hugo se mencionaram, né? Um coral de um camarada muito querido, que a gente não vê há muito tempo, e que coordenava esse pessoal todo, de um talento maravilhoso, né? Ao qual a gente tem uma saudade imensa. Quem será? 1987, quando comecei a frequentar com o Comerge, muitos anos depois, a gente já amigo, ele falava: nossa, vinha o Alexandre com aquele violãozinho, daquela corda em sol afinada em ré, mas com muita força de vontade, com muita vontade de estar ali participando junto do trabalho daqueles que já eram na época pessoas em quem eu me espelhava, como ele próprio, a Maria Elsa Piscati, Guilherme Medina, né, a Lília Rosa, Luiz Pedro. Então, isso foi maravilhoso. Ele valorizava as produções de quem quer que fosse, o trabalho de quem quer que fosse. Eu me lembro da minha primeira participação já dentro da equipe de música, onde eu ia cantar uma música da minha autoria, era Ora e Confia. E era a primeira vez que eu estava cantando para uma quantidade de gente que eu não tinha nem ideia, eram mais de 1.500 pessoas no teatro do Instituto de Educação. E quando eu comecei a tocar os primeiros acordes, eu estava muito tenso, muito nervoso, e eu comecei a tremer. E eu tremia tanto que o meu pé, que estava marcando o ritmo, né, do chão, ele batia no solado do palco. E aí o Joelson percebeu aquilo
E aí ele desceu, ele já tinha tocado a música que ele ia cantar, ele desceu do palco discretamente e foi para frente do palco onde eu estava e segurou os meus pés, apoiou os meus pés no chão. E naquele momento eu me tranquilizei. Naquele momento eu me senti amparado. Então é sobre esses pequenos atos de generosidade que eu sou extremamente grato a ele. Eu tive a oportunidade de conviver com ele muito próximo, de frequentar sua casa, de conhecer sua esposa e tomarmos café junto e almoçarmos juntos. E posso dizer para vocês, sempre foi um coração extremamente generoso. E eu peço aos mentores espirituais que nesse momento o acolham, que o envolva nesse vento e luz que ele semeou entre nós de tanta alegria e que ele possa ser realmente recepcionado pelas vozes que tanto inspiraram quando ele esteve aqui conosco. Jolelson, como a gente às vezes chamava, eu, Marielza, Guilherme, brincando com ele. Que você receba o nosso afeto, o nosso carinho, a nossa gratidão. Um beijo, querido. Até breve. Haja coração, né? E o Alexandre mencionou uma música aí, né? Vamos ouvir? Ficou esse dia foi muito especial. Essa noite realmente foi
inesquecível, né? E naquele trio ali, né? Joelson, Alexandre Amorim, tá faltando alguém, né? Medina. Um camarada. Tinha um carequinha ali. Vou que Guilherme esse Medina. Aqui. Seu querido, seu Guilherme, ative seu microfone aí, chegue mais. Cara, não sei, vocês estão me ouvindo aí? Muito bem, lindo. Cara, depois disso, vou ter que respirar aqui um pouco. Respira, meu amigo. É que a emoção bateu forte. A música, ela tem essa magia de atingir a gente de uma forma que eu tenho certeza que nenhuma outra expressão artística é capaz de fazer. De tocar o nosso coração e nos sensibilizar de uma forma muito especial. Essa magia da música que o Joelson sabia trabalhar de uma forma única. Eu me sinto um privilegiado, meus caros, todos que estão aqui me ouvindo, me sinto um privilegiado por ter a chance de conviver com o Joelson, junto com o Alexandre. Alexandre lembrou os momentos, junto com o Alexandre, com a Ari, com a Marielsa. Nós tínhamos um encontro às terças-feiras e que por um longo período de tempo, todas as terças-feiras a gente se encontrava para falar de música, e eu tive o privilégio de conviver com o Joelson e sentir, saindo do forno, essas maravilhas que ele compunha. Eu me sinto um privilegiado de ter tido essa chance nessa vida. Lembrando que o Márcio falou, a gente não teve a chance nessa vida de viver da música, mas a gente está tendo uma chance de viver com a música, em especial com a música do Joelson, como essa aqui. Apontem-nos dias.
vento desce. Que isso, meu amigo, que coisa mais linda. Guilherme, você trata a música com carinho, rapaz, que é um negócio assim, uma delicadeza maravilhosa. É, em especial sendo de quem é. Eu sei, cara, o quanto o Joelson representa para você, porque todas as vezes que a gente se encontrava em algum evento assim, você demonstrava uma felicidade de reencontrá-lo. Eu me lembro quando fiz o lançamento do Peixe Pescador, lembra? Claro. Jacarepaguá, né? Claro. Não serviu há tanto tempo. Pois é, o Joelson, aqueles encontros na casa dele, né? O Alexandre lembrou bem, a gente tomava café, a gente almoçava, a gente jantava, acho que foram 2 anos de convivência muito intensa, de muita produção, né? Eu bebia mais do que oferecia água, né? Eu tenho essa consciência que junto daquele naipe, eu na verdade, eu usufruía da presença daquelas pessoas e eu sou muito grato à vida por ter me dado essa chance. E obrigado, Joelson, obrigado, meu compadre. A gente se vê por aí. Fazer parte dessa geração aí foi um privilégio para nós, né? Com eu, Fábio, você, né? Com certeza. Fomos tenores. Tenores conduzidos pela gênia de... Três tenores conduzidos pela genialidade de Luiz Pedro Silva Paulo. Outro gênio, né? A quem também eu sou muito grato de ter me sensibilizado com as suas músicas, com seus arranjos. E que fez com que a música representasse isso na minha vida, um alimento. E a sombra de Joelson, né? Sem dúvida. Nas comérgios da vida, né? Nos coromérgios da vida, estávamos lá e Joelson era o capitão do naipe, né? Nossa referência. Mano. Era a nossa referência, era quem puxava o trem dos tenores. Valeu, Guilherme. Obrigado, meu querido. Obrigado pela sua participação aí. Vamos seguir que tá virando rave, hein? Ainda tem chão, ainda tem gente aqui. Falando, rapaziada, olha quem tá aqui. Alguém que tá aí bem ativo no chat. Olá, pessoal. Tudo bem? Aqui é o Saulo, da banda Espelho da Alma. Queria agradecer aí a oportunidade, né, de falar um pouco sobre o nosso companheiro Joelson, que eu carinhosamente chamo de Joelcinho, né? Nosso Joelcinho. Frequento, né, a mesma casa espírita do Joelson, antes de saber, né, que aquele era o Joelson, já cantava as músicas dele. Tamanha humildade que o Joelson demonstra. Depois vim a saber que aquele senhor, né, calmo, tranquilo, de fala mansa, era o autor de Vento e Luz, né, de Bons Caminhos. E daí começou uma parceria nossa lá dentro do centro, né, de muita troca. O Joelson é um cara de muito aberto, né, sempre muito aberto à troca. Quem muita gente não sabe, mas o Joelson adora tocar uma MPB, né? Tivemos aí várias festas aí patrocinadas pelo grupo, pelo coral que ele liderava, né, e o grupo também muito animado, né, adora. O Joacim embalava aí as festas tocando as diversas músicas aí de MPB, né? Adorava Milton Nascimento, adora, né, Milton Nascimento, 14 Bis. Essa é a vibe do nosso Joacim. Então, queria agradecer, né? Agradecer pelo que o Joelson deixou para nós nessa encarnação dele. Muitas manhãs alegres, muitas tardes alegres em Comerge, no centro, foram embaladas, né, por canções dele. Muitos momentos emocionantes de reencontro, de reflexão, foram patrocinados pela leveza e pela poesia que ele
deixou, né, que ele escreveu. Então, Jocinho, muito obrigado, né, que você esteja junto com os seus nesse momento e feliz pela jornada que você escreveu e, né, a grande comunidade do movimento pode dizer o quanto que foi representativo, quanto que é representativa a sua arte, né? Grande beijo para você, meu amigo, onde você estiver. Saulo, eu trouxe uma recordação aqui para você, ver se você vai se lembrar disso aqui. Congresso de Jovens Espíritas. 2008. Quem é aquele menino no violão ali? Aquele menino ali de roupa laranja, lá, que está aparecendo. Goiaba ali atrás. Barba preta ainda, lá. Muito bom. Lindo, né, Serginho? Aí, lindo, nessa mano. Época, 2008, para você fazer 2008? Uma filmagem com três câmeras, nossa, o Clube de Arte baixou lá com a parafernália, com fiação, com equipamento. Hoje você, e com dois celulares, faz tudo, né? E o Saulo entrou ali na fria. Não sei se ele lembra disso, né? Que o Thiago Gomes teve um problema, não pôde. A gente pegou o Saulo, tudo vai entrar, meu garoto. Entra lá e segurou a onda muito bem no violão. Mandou super bem. Né? Aí foi bom demais. Aqui a Cláudia lembrando, Maurício ali escondido atrás do Joelson, né?
Muito bom. Vamos seguir que tá virando rave. Agora uma outra homenagem aqui, vindo lá de Guarapari. Um vozeirão homenageando outro vozeirão. Sabe quem é, Fábio? Imagino. Júnior Vidal. Esse canta pouco, né? Jesus, mestre, sinto sol no coração, o azul dourado do céu e as pedras ferindo a calorante o teu olhar, pleno de luz, tuas palavras me envolvem, as dores, as flores, Jesus. Nossas vidas, tuas mãos, mesmo as estrelas não têm o teu brilho e amplidão. E eu esqueço o mundo ante a certezas, tristezas, as mudas, as flores, Jesus, o vento passou, me levou a recordar aquelas pedras nas quais me feri para te encontrar, e eu não esqueço a noite, sou amor e luz. Amor e luz, e eu voltei às sandálias, às ruas, às dores, Jesus. Grande Júnior, né? Bom, vamos seguir. Abraço aí para o Abel Sidney, de Rondônia, que nos cumprimentou aí, Sardinha. O Abel aqui, rapaz. Saudade do Abel. Será que ainda está para Rondônia? Eu acho que sim. Abel... Abel Sidney. Aham. Aqui, apareceu aqui. Mandou um abraço para a gente. Eu até botei aqui o Abel aqui. Grande Abel. Grande Abel. Abraços, amigo. É isso aí, vamos seguir então. Agora um outro recado,
uma pessoa que não podia faltar nessa homenagem de jeito nenhum, né? Nossa, regente amigos, também. É com muita alegria que a gente está aqui para falar desse grande amigo, Joelson. Esse companheiro que a gente teve a oportunidade de tocar junto, aprender as músicas dele maravilhosas, se emocionar, como por exemplo No Monte. Nossa, que música maravilhosa. E outras tantas, Bons Caminhos, É a Vida, Minhas Vozes, Reflexão e tantas outras que ele trouxe para nós. E ultimamente ele estava com a gente na organização da Sinfonia de Corais. Tivemos muitas reuniões online e ele participou junto com a gente, como participava também presencialmente com o coral, né, do qual ele fazia parte. E mais recentemente ele se apresentou também online com a gente, ainda na época da pandemia, no nosso Centro de Atividades Espíritas, no nosso aniversário, cantando, trazendo as suas experiências. Então a gente está aqui para mandar um grande abraço para ele. Nós sabemos que lá na espiritualidade agora, ele está cantando com aquela voz maravilhosa, as músicas que ele fez e outras tantas, e deixou aqui para nós esse legado de harmonia, de mensagem positiva. Então, um grande abraço, amigo. Vai com Deus. Você está nos nossos corações para sempre. Um grande beijo, amigo Joelson. A Lília, que é regente do Coro Deb, né? E era também no Coro Amerj, de vez em quando o Luiz Pedro, né, podia, ela regia a gente. Você lembra uma vez ela regendo o Lucas Moreças no ensaio, Fábio? Lembra disso? Olha, rapaz, eu lembro da Lília, da Valéria. Foi há pouco tempo. É. É, foi logo ali. Valéria também, né? Os três se revezavam. Valéria também, E aí, por falar em Lília, eu recordei um momento aqui muito bacana também que aconteceu com a participação do Joelson. E que eu vou compartilhar uma canção aqui também, gente. É a nossa rede. Só que... Refletir, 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 ref
Lembra disso, Fábio? Lá em Campo Grande, né? Foi um encontro muito legal. E tinha uns engraçadinhos aí chamando de encontro dos Jurássicos. Vê se pode isso, cara. Jurássico não, vamos respeitar, né? Né, Coro? Gente, já estamos nos encaminhando para o final. Calma, tenha um pouco de paciência. A nossa rave está seguindo. E agora, sim, teremos uma participação ao vivo novamente. O cara... Chefinho também. Vem para cá, manga. Ó, tu aí. Ativa o som. Ativa o som. Tô rindo do chefinho. Eu só tenho chefe para tudo que é lugar, cara. Bem-vindo, meu amigo. E aí, tudo bem? E tá com eco, né? Tá com eco? Não, sou eu, sou eu. Pelo menos sou eu, mano. É aqui. O meu fone acabou a bateria. Morreu. Vou baixar um pouquinho aqui também. É, o problema mais é aqui. Grande manga. E aí, Fabinho, tudo bem? E aí, manga, quer falar alguma coisa antes de mostrar o vídeo lindo que você fez aí? Eu tava lá no chat, tá animado, o pessoal tá animadão lá, tá um monte de gente se reencontrando, mó barato. Eu tava aqui nos bastidores, mas tava assistindo tudo e me emocionei várias vezes. Muito legal, né? Muito legal. Joelson tá muito feliz, tenho certeza. Maravilha. Eu vou tocar o seu vídeo aqui. Bota aí, bota o vídeo aí, depois a gente fala dele. Maravilha. Estou aqui hoje para agradecer, para homenagear Joelson Queiroz. É, toda a potência, toda a verdade que Joelson trazia quando compunha, quando cantava. É, conheci o Joelson, eu tinha 15 anos, na 12ª Comerj, no Instituto de Educação. Eu era confraternista e tive a oportunidade de ver Joelson no palco, ver Joelson ensaiando sozinho, com baixo, com violão. E foi uma coisa que me impulsionou a tentar contribuir de alguma forma também. E por isso eu te agradeço, Joelson, mais uma vez. Essa música chama-se Construção. É uma música que eu não conhecia, aprendi para cantar hoje aqui. E foi uma ótima surpresa. É uma belíssima canção, é feliz, e é uma canção que reflete muito isso, né? Esse toque que o Joelson teve em mim, né? De colocar a fé num lugar onde todos possam ver, né? De revelar a verdade, abrir as portas com Jesus. Essa música fala muito disso, então foi uma ótima escolha e eu espero que você goste, Joelson, dessa versão. Vamos lá, Construção. Construir, elevar a fé, para que todos possam ver. Campos de toda gente, em novos tempos, revelar toda a verdade, abrir as portas com Jesus. E novos tempos nos trarão força e verdade, para colher redenção e luz. Abrir as portas com Jesus. E novos tempos nos trarão força e vontade para colher redenção e luz. Construir,
elevar a fé para que todos possam ver. Semeando a paz nos campos de toda a gente, construir, semear caridade e fé. Obrigado, Joelson. Tamo junto. Desculpa, Manja, que tirei sem querer. Sem querer. Não, nada, tudo certo. Fui tirar o vídeo e tirei. Bota tudo igual aqui. É, meu, cara, gravei ainda pouco, né? Muito bom. Eu tenho uma surpresa pra você, Manja. Uma recordação aqui. Por isso que eu pedi pra você ficar ouvindo com a gente. Deixa eu ver se isso. Olha isso aqui, vê se você lê. Peguei. Nossa! Final? Olha o Thiago, gente! Descabelado, eterno, sua e nos vai.
tem um. Tá legal, tá, preparação. Bom, pena que deu problema na transmissão aqui. Fábio e Banga caíram. Daqui a pouco eles voltam aí, galera. A internet estava ajudando até agora, né? Estamos na reta final. Vamos ver se o nosso Ariovaldo ainda está por aqui. Ih, rapaz, as participações ao vivo aqui estão todas... Espera só um minutinho, pessoal, que a internet aqui sempre se comportou muito bem, mas agora ela resolveu fazer graça. Finalzinho, pô, estava indo para o 10, né? Eu estava aqui, esqueci de me adicionar. Pessoal, foi mal. Tivemos um probleminha aqui, mas já chegou. Volta aí, volta aí. Você me avacalhou. O que foi? De volta. Eu sou o Bial, não, mas... E aí, menino? Manga, você está sem fone, né, mano? Posso estar pronto. Não sabia que eu ia te puxar de volta aí, né? Nosso Nossa. Último convidado, não podia Nossa. Ser, né? Outro que não fosse nosso querido Ariovaldo. Ari, que alegria te ver conosco aqui, meu amigo. Saudade. Ah, meu. Vocês estão me ouvindo? Sim. Sim. Ah, maravilha. Alto e bom som. Meus queridos, que privilégio, que alegria estar com vocês nesse momento. Né? Sentindo assim a ausência do nosso querido irmão, mas mas oi, o que que aconteceu, gente? Fala aí, coroa. Peraí, peraí. Tá dando confusão aqui comigo, tá isso? Ao vivo tem essas coisas, mas vale a emoção. Alô, gente. Oi. Bom, tá me ouvindo? Estamos te ouvindo, Ari. Sim! Ok, doutor. Bom, meus queridos, é uma alegria muito grande estar com todos vocês, ver assim tanta gente bacana, encontrar, ainda que virtualmente, com o Guilherme, com a Marielza, com o Moacir, com o Júnior Vidal, com o Manga, com o Peluso, com o Sarda, né? Com tanta gente que passou por aí. E eu me sinto assim, um privilegiado de ser transversal nessa história, né? De estar com Joelson. A gente se conheceu. Foi muito engraçado, porque eu conhecia as músicas dele, ele conhecia as minhas músicas, mas a gente não se conhecia. Um belo dia em Bangu, no encontro que aconteceu lá, estava lá no intervalo. Do evento, daqui a pouco eu vejo um negão olhando para mim,
Eu estava lá ensaiando. Você é o Ariovaldo? Falei, você é o Joelson? E assim a gente começou o nosso encontro, que dura até hoje, né? E nós tivemos muitos momentos, muitas coisas. Eu tive o privilégio, muitas vezes, de ter ele lá na minha casa, junto com o Moacir, junto com o Carlos Faria, enfim, sabe, Guilherme Amorim, todo mundo. E como o Guilherme colocou, nós, durante uns 2 anos, resolvemos estudar juntos sobre o que a doutrina espírita falava a respeito da arte, né? Isso para a gente falar a mesma língua. E, a partir de então, criar um movimento muito sólido de artes, que, graças a Deus, ele existe e está aí com a gente. E, numa dessas, a gente teve uma citação da música Luz, que, se eu não me engano, foi quem foi que citou essa música? Eu acho que foi o Carlos Faria, né, que falou da música. Essa música foi Luz... Foi o Eduardo Barreto. Eduardo Barreto. Que, aliás, eu tive a honra de vê-lo se apresentando. Eu estava junto quando eles se conheceram. Essa música foi feita quando a Marielza cantou aquela música sobre luz também, como é que chama? A Marielza apresentou... Sal e Luz. Sal e Luz. A música pela primeira vez. Sal e Luz. Aí o Joelson, no intervalo, foi lá para o canto e, inspirado nessa música, fez a música Luz, Luz, Luz que emana do som, e por aí vai, né? Naquele tempo, eu estava promovendo a mostra de música, foi uma mostra de música lá em Bangu, né? No mesmo lugar em que eu conheci o Joelson, lá naquele centro que fica lá na Estrada do Engenho, e no João Batista. E 2 dias depois, eu fui ouvir a fita com tudo, todo o evento que tinha acontecido. Eu escutei Sal e Luz, eu escutei Luz, né? E então teceu um efeito cascata de inspiração, porque em cima dessas músicas, e vendo aquela música do Joelson, eu compus uma música para ele, né? E eu fiquei muito honrado, porque algum tempo depois ele fez uma música para mim também. E a música é essa aqui, meus queridos, que eu quero compartilhar com vocês. Não, errei o tom, peraí. Canta, meu irmão, amigo, companheiro. Canta o belo, canta, canta o amor, a vida, o consolo. Canta a força de Deus, nos faz despertar em Jesus, a paz da certeza de ter a verdade do amor. Deixa fluir pela tua canção a paz que a renúncia nos traz.
na prece, na reflexão, na prece, na reflexão. É isso, gente. Essa música eu fiz para ele. Já tem muitos anos isso, muitos anos. Seguramente. Mais de 20 anos. E eu nunca imaginei que eu pudesse cantar fazendo essa homenagem para ele. Mas o Joelson é seguramente um espírito muito singular. Eu me considero assim, um privilegiado ser contemporâneo dele e de todos vocês, sabe, meus companheiros, porque a gente com esse trabalho da Comerge, que surgiu na Comerge, ele se expandiu, sabe, para todos os lugares. E nós conseguimos reunir tanta gente. E o Joelson é uma dessas pessoas que aglutinou com a sua voz, com a sua sensibilidade, com a sua cultura, com a sua música, com a sua singularidade. O Joelson é único. É único. Nós precisamos nos mirar muito no exemplo, na humildade. Na humildade. Ele era muito humilde. Uma pessoa com uma sensibilidade fora do comum. E, enfim, temos muito que cultivar, sabe, todo esse trabalho dele. Levar adiante, refazer, regravar, enfim, fazer tudo, né, para poder manter a memória de todo o trabalho, de todo o legado que ele deixou para todos nós, né? E nós estamos juntos, todos nós, meus queridos. Então, Manga, Fábio, Sardinha, Lília, Luiz Pedro, vamos trabalhar juntos, enfim, todos os amigos, porque, sabe, o nosso trabalho continua, e ele junto com todos os nossos outros amigos que estão do outro lado, como o Milé, como o Tia Vilma, né, e tantos outros, Tio Wilson, né, que é Cacau, né? Enfim, vários amigos que já estão do outro lado, que nos dê muita inspiração para a gente continuar esse nosso trabalho em louvor. É isso que eu tenho que te dizer. Tinha muito mais a dizer, mas está valendo. Beleza, pessoal, vamos então, já finalizando essa curtinha live, são só 3 horas e 20, né? Pois é. Agradecendo a todos vocês aqui. Mandaram vídeos, que participaram, a galera toda aí do chat. E eu tenho certeza que se o Joelson tivesse como mandar agora um recado para a gente, ele ia dizer o que ele vai dizer nesse vídeo aqui e que a gente vai deixar como chave de ouro para finalizar. Gente, um beijão para todos vocês. Um abraço a todos. Salve, Joelson. Salve, Joelson. Deus abençoe a todos. Fala, Joelson. Espera aí, pessoal. Eu peguei o vídeo errado. Estraguei a emoção do final. Não, mas eu não posso. Espera aí. Foi mal.
Eu tinha que dar uma varada no final. Aquele, né? Aquele não ia ser ruim de qualquer jeito, não seria. Eu não tava. Não, é quase isso. Eu não tava. É isso aqui. Aquele tava bom também, tava ótimo. Não, tava não. Esse aqui é melhor. Cadê? Agora qual dos dois? Gente, escolhe um. Se não bom, for, mas irmão, boa noite. É isso aí, ó. Eu não me sinto assim, da mesma forma que eu sei que o meu irmão Luiz Pedro também não se sente assim, como homenageado ou coisa parecida, porque nós somos um grupo só de trabalho, né? Agora, o que acontece é que nessa época, eu creio que grande parte da falange musical está encarnada, né? Então, os mais antigos, os mais novos estão todos aqui. É a chance de nós trabalharmos juntos. E eu estava falando ali com o Guilherme, ele estava protestando, mas é verdade. Quando eu cheguei na Comércio, já encontrei Luiz Pedro, Guilherme, e eles cantando alguma coisa do grande James. Agora eu vou cantar uma música do Luiz, Jesus Contigo. Yeah.